Olá pessoal, bem-vindo a mais um Jack 5 Nova Era. E agora estamos aqui na Escola de Tatuadores e a Cibele está terminando a missão de hoje, né? Então ela está tatuando com a Pen da Poseidon Wireless. Boa essa maquininha? Demais. Então, lembrando a galera que fizer o curso com a gente, pode levar uma dessa, tem que consultar para ver se ainda tem disponível, né? E se tiver disponível, faz o curso e ganha uma dessa de brinde, né? Que só a máquina já está quase o valor do curso. Então, vamos dar uma olhada. Terminou? Fechou aí? Aí. Esse é um pontilhismo, né? Então, a missão de hoje é fazer um pontilhismo. Usando a agulha, essa daí é RL03, né? E a bitola é 10. Então, ó, é possível fazer um pontilhismo. Ficou muito bacaninha, muito bem feito. E você se deu bem no pontilhismo hoje, né? A primeira tatu, né? De pontilhismo. A primeira foi bem satisfatória. Então, foi bem legal. Parabéns. Tá aí o trabalhinho. E na próxima, de repente a gente faz um desafio colorido, né? Então tá joia, tudo de bom, parabéns e até o próximo Jack 5 Nova Era.